Olha a dormideira, vá. Oh, meu Deus. Olá, meu nome é Dormideira. Quer me ver dormir? Tinha um bichinho nem um pouco amigável. Maria Dormideira. Olha. Olha Um só. bichinho nem um pouco amigável. Olha. Ela se arrepia Olha. toda. Ó. Se arrepia toda. Ó. Ó. Ela dorme. Dorme com carinho. Oh, meu Deus. É muito bonitinha essa. Agora. Pera, Orquidário? vem pra cá. Olha os passarinhos.